Então, galera, agora a gente vai filmar umas casas aqui numa fazenda abandonada. E hoje, vocês sabem, né? Hoje é um dia um pouco especial aqui no canal Drone Rebold. Que hoje a gente tá aqui junto com o Lucão. É nóis, tamo junto. Então, hoje a aventura é com ele. E lógico, né? O Indiana Drone também tá aí, né, Indiana Drone? Dá um alô aí pra câmera. Oi, tudo bem, pessoal? Bom, pessoal, chegamos aqui. Isso aqui é uma capela, né? Essa era a capela da fazenda, gente. Bom, essa fazenda tinha, várias casas, e várias já foram derrubadas. Várias já foram derrubadas. Quando a gente vê uma fazenda desse tamanho, a gente pensa que é tipo de café, né? Mas aqui não, aqui é de arroz. Ah, de arroz. Fazenda de arroz. Era de arroz. Nossa. É, porque normalmente na época era café. Vocês vão ver o casarão, vocês vão falar assim, ó. Olha só a capelinha. O telhado tá intacto, gente. Olha que céu. Ah, intacto, não. Tem uns buraquinhos ali, ó. Mas em vista das que a gente costuma aí, cara, essa aqui tá inteira, né, Rodinho? Tem vidro dos vitrôs. O altarzinho aqui tá inteiro. Nossa, tá show aqui, cara. Nossa, o altar tá. Não, tá inteiro. Tá show aqui. Tá show aqui, cara. Bom, aqui é. Cheio de... É, várias santinhas aqui, Nossa Senhora, várias estatuas Nossa Senhora. E realmente a igrejinha tá top. Só esse buraco aqui, ó, que é o buraco do telhado. Mas o madeiramento tá inteiro. E as costumas, né, todas as fazendas tem uma capela. Pra ver que realmente tá bem conservado. É grandinha, né? É. Faz uma igreja. É, faz uma igrejinha. Pena que não tem uma, não tá faltando nenhum vitrô. É, nossa, tá muito conservado, a vida inteira. Então, a porta aqui, ó. Porta inteira, com maçaneta e tudo, tá tudo muito bem conservado. Capela? Eu dormi lá, cara, eu assombrado. Porque eu fui levar a menina e eu não me deixaram terminar a fazenda, né? Também concordo que ninguém me conhece. Deixar de na sede. Vamos agora para a parte do casarão. A gente vai mostrar agora o casarão da fazenda, que era a sede da fazenda. Olha só esse muro, meu. Olha a grossura do muro. Quantos tijolos ali. Olha essa imagem que você me... Então, eles estão falando ali o casarão. Agora vocês estão vendo o casarão. Pessoal, eu tô aqui gravando e já tô pensando no voo que eu vou fazer, gente. Muito legal. Então, olha esses coqueiros. Vai levar um tempo aqui. Mostra a idade da casa, né? Eles não nasceram aqui, a casa foi pedreira. Plantaram eles aqui, né? Aí essa fazenda de arroz, você sabe mais ou menos quando ela foi desativada. Eu fico imaginando quando eu venho de cidades. Como que é a época passou aqui, né? Não, Valdir, e a fazenda? Quando será que ela foi desativada? Você tem alguma informação? Então, o ano que ela foi desativada eu não sei, mas ela ficou um bom tempo sem moradia. Ela ficou por 40 anos sem moradia, tanto que ela foi reformada e passou a ser uma escola. Então, ela, nos últimos tempos dela foi uma escola. Depois da escola, ela acabou sendo abandonada. E aí, tipo, questão de datas, assim, a gente não sabe. Mas o último relato de data é 2018, uma foto que foi tirada daqui pra lá. Que a escola ainda funcionava. Não, não sei ao certo se era escola ou não. Mas era o único detalhe de foto que tem. 2018, a grama parada e uma foto de frente. Só. Mais nada. Então deve ser uma coisa bem antiga, né? Antiga, antiga. E que tá abandonada há uns 4, 5 anos.
Ou, não, acho que devolver não sabe mais. Não, dá mais por causa do mato. Nossa senhora. E aqui tem bastante abelha, viu? É, ó. A capelinha aqui. Tem a capelinha do lado aqui, do lado esquerdo. E aqui o casarão, gente. Olha só. Vocês estão vendo aqui na imagem, o gerador está ali na minha frente, né? E ele tá vendo a imagem aí da... do casarão. Muito bonito esse coqueiro. Agora aqui eu vou fazer assim, ó. Ele vai aqui, olha só o tamanho do casarão pra lá. Aqui o que seria? Tá vendo? Depósito, garagem, não sei o que é. É, tem até um... Olha só, gente. Tem várias janelas aqui. Várias janelas. Que provavelmente era da casa. Ou da fazenda mesmo. Tem ali uma parte de tubulação. É manilha, né? Manilha. Faltando... Essa manilha era muito usada, né? Faltando algumas telhas. Mas os lugares que eu costumo ir, não tem telha nenhuma aqui. Isso aqui é casinha, isso aqui é casinha de aranha, olha. Isso é assim. É, quem souber o que é isso aí, ó, vamos comentar. Mas aqui tem bastante, ó. Olha aqui, isso aqui é o Valdir tá falando aqui. E a parede tá cheia disso, né? Caramba, nós achamos um desse daí, ó. SJA. A sigla do tijolo. É, normalmente é a sigla da cerâmica. Vou colocar a mão pra ter uma ideia do tamanho. Nossa, é grande, hein? Não, eu calço 44. Caramba! Ah, meu pé. Caraca. Olha aqui a base da árvore. A base da árvore é gordinha, gente. Pra ela aguentar todo o peso, ela é gordinha embaixo. Ah, ela é gordinha e vai afinando por cima. Olha lá. Olha lá. Vai até lá em cima. Bom, aqui. Ah, outro quartinho que eu ia ter depósito. Sim, só que aqui uma parte interessante que eu acho é isso daqui. Ah, esse de guardar chave, né? Tem algumas aqui que tem o nome do pessoal também. E isso aqui mostra o tanto de coisa que tinha aqui. Benedito? Nossa, tem o nome do pessoal, né? Às vezes aqui também guardava tipo a chave do trator, a chave de algum lugar, de um cadeado, de uma porta. Tem guardado tudo aí. Devia ter coisa, né? Legal esse negócio. E aqui também, se alguém sabe o que é isso, tem vários também aqui, ó, na parede. E é só o telhado, gente. Tem aqui poucas falhas na telha. Não sei se era realmente uma garagem pra cá. Não tem como o carro. Ah, não sei se o carro entrava aqui, ó. No meio dos dois torcidos aqui, o carro entrava. É, pode ser que aqui não fosse mato. Vai ser tipo de um. Por quê? Vai sair do que tá aí dentro. Sai o quê? Será que vai ter um lobisomem aqui? Aqui, ó. Achei. Você não abriu aqui? Já abriu uma vez. Bem, cheiro tá muito bom, né? Pelo menos eu tenho lobisomem. Mas tem assim, dá pra ver que tem bastante lixo aqui, ó. É, vamos ver aqui, ó, porque a vassoura tá aqui. Bastante lixo. Ali tem uma bancada. Ó, oh, sobrou de uma mala também, tá aí, ó. É, mano. Aqui, ó. É um baú, cara. Bem baú, antigo. Alguns peneiros. Ih, cadê os morceguinhos? Ah, tem os morceguinhos aqui. Nossa, tem bastante, hein? Quem gosta de morcego é meu amigo Alexandre. Tem bastante. Francisco Alexandre, lá de São José dos Campos. Ele adora morcego. Bom. Se ele tivesse visto um, ele já tava lá no carro agora. Eita. Deixa eu ver. Olha só ali aquele. Aqui é o casarão. Só que aqui, olha pro lado. Meu, que coisa boa! Tem que vir com ele. É bonita essa cor, né, meu? Esse azul e branco é muito. Ela tá bonita, mas assim que nem eu comentei, ela foi reformada, né, pra ser escola. E aí, tipo, o pessoal da escola reformou
E ela ficou bonita. Por dentro ela tá mais bonita, aqui por fora já é a ação do tempo. Dá pra ver que ela foi reformada, ela saiu os canos de casa. Foi modernizada, né? Sim. Aqui se a gente passar reto, aqui agora não dá pra ver direito. Depois de dar uma passadinha, pode ter a pia. E guardava a saca de arroz. Ah, ele aqui, gente. Bom, pra lá tem a. Meu, olha o vitral que ela tem. Que coisa linda, eu gostei, adorei isso aqui. Por dentro vocês vão ver a cor do vitral. Ele é colorido. Nossa, olha o que é isso, gente. É o piso de madeira. Aqui o que o Lucão falou, olha a cor do vitral, tá aqui bonito. Aqui, olha, vou colocar a chave. Meu, olha a chave, que chave, que top. Gigante. A fechadurona, fechadura grande. Nossa, muito legal isso aqui, hein? Olha só, tá bem conservadinho, né, cara? Olha, olha o detalhe aqui, né? Foi bem aqui, como o pessoal comentou. É uma caixa bem interna na casa, né? Se realmente é. Não. Oh, como é que chama isso daqui? Aquele quartinho. É o quarto das virgens. Quarto de virgens. Não tinha janela, não tinha nada. Não tinha janela, não tinha nada. Essa praia tem três, tem um ali. Alcova. Olha como eu sou aqui. Olha só, gente. Quanto cômodo que tem esse lugar. Ela foi reformada para ser uma escola, né? Mas olha só, quanto cômodo. Quanto cômodo que tem aqui, cara. Nossa. E eu tô ouvindo a voz do Valdir comentando, conversando com o Lucão. Acho que eu vou chegar aqui neles agora. Olha eles aqui. Tem a volta em tudo. Alcova. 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 É o quarto das virgens. Que não tem janela, não tem nada. O pai ia pra cidade e trancava as meninas no quarto sem janela, sem nada, pra elas não saírem por aí. Por isso que antigamente não tinha nada, sentido, na verdade, também não podia, né? É, então tem três. Três? Mas você sabe por que não tem mais hoje, né? Tem mais virgem. Ah, é. Bom, dire suas piadinhas. Ah, e aqui também tem mais um quarto, né? Ó, são três quartos. Então, você vê que é uma fazenda antiga? Olha aqui. Ah, isso aqui, olha só a tranca na janela. A tranca de madeira, dá uma olhada, gente. Aqui na janela tem uma tranca de madeira, dá uma olhada. Pra você ver pra não. Aqui também tem a tranca. Que lugar top, cara. Tudo bem conservadinho, porque como o Lucão falou, aqui foi reformado para ser uma escola, então ela está num estado de conservação muito legal. Tá tipo conservada, porém caindo, porque ela tá rachando para todos lados. Tanto que lá na cozinha, vou mostrar para vocês, tem uma parte que dá para ver lá de fora da casa. E com certeza a gente vai lá ver, mas... Ó, aí tanto tem caminho por lá, quanto caminho por aqui. Eu entrei aqui e deu... Por aqui? Eu entrei, dei uma volta toda, saí aqui, vocês viram. Eu vi. Enquanto o Valdir estava contando mentira pro Lucão, como já escuto essas mentiras dele sempre, eu... Olha só o batente. Fui caminhando. Uma coisa que é muito interessante aqui. Uma grossura. É essa daqui. Pra mostrar como é feita a casa. Ah, sim. Ah, tá. É a parte que mostra sem o revestimento, mostrando os tijolos. Não, olha o detalhe dos bambus, né? É. Que é, os caras falam que é taipa, né? Taipa de pilão. É que quebraram uma porta pra entrar? Aqui. Não, mas a cozinha lá ainda. Vamos aqui, tá vendo que quebraram aqui a porta? É que seria aqui, ó, a sala, né? Acho que o salão de jantar, né? Acho que a sala principal. Porque a cozinha ainda é lá. Tiraram uma tábua e aí a gente consegue ver o fundo ali. Aqui e como que era sentado o assoalho, tá vendo? Aqui, quebraram e a gente aproveita para mostrar para vocês aqui, como que era a construção da casa. Sim, a porta foi arrombada aqui. Então, tá vendo? Tudo que a gente está pisando em cima dessas tábuas, desse arranjo de assoalho. E vou dizer para vocês, o assoalho está em muito boa condição. Muito boa condição.
dá pra ver aqui, ó, onde era a fúria, um pedaço do terreirão. E pra baixo tinha mais casa e tinha até uma escola lá pra baixo, na época de funcionamento da fazenda. Depois que foi demolido pra lá, aí reformaram pra fazer uma escola aqui. Mas eu não sei porque que não foi pra frente. Isso eu não consegui entender. Em todas essas janelas tem a vidraça também, né? A vidraça por fora. É, espero que mantenha assim. Sim. Vamos descer por aqui agora. Nossa, essa imagem ficou top. Ó, o Valdir tá tirando bastante foto. Ó, ele tá me chamando, não é pra vir com ele, é pra sair da foto dele. Não, fala a verdade se essa imagem não fica top. É, eu tô gravando ela aqui, ó. Nossa, no celular fica mais bonito, né? Que a tela é maior, mas aqui na câmera tá tão... Eu vou tirar uma assim. Esse seu celular você comprou ele porque tava com pouco dinheiro? O celular do Valdir é Pocophone. Pocophone? É porque ele tava com pouco dinheiro. Aí ele comprou o Pocophone. Caramba, aqui era a tua. Onde guardava a saca de arroz. Que antes de ser cana, era arroz. E o cara só não soube explicar se ela já foi de café. Mas ele sabe que era de arroz. Foi de arroz e de cana? Depois. É, depois virou cana. Porque virou de uma usina, né? A usina parece que comprou. Ah, né? Usina é? Nessas regiões aqui, a usina é compra cana. Tudo, né? E mete cana. É... E dá pra ir lá, ô? Você fala. Ali? Eu não fui não. Por lá eu sei que dá pra pegar mais perto da parede, não tem a coisa que eu. Então é melhor dar a volta então. Nós fez detectorismo ali e encontramos umas 10 cápsulas de bala. Ixi. Acho que o Valdir vai por aí, né? Vai na frente, Valdir, se você afundar. Mas a gente vê que não era uma mesma sobra. Ih, não fala isso que aí o Valdir vai querer ir. Ele é doido pra ver esses bichos, cara. É mesmo? É? É, isso aí deixa perfeitinho. Mas se ele tá lá, eu tô assim de nada. Ela falou que viu? Ela viu. É, ela tem um olho biônico. Eu não vi nada não, o cara tá emocionado, só passei. Nossa, tem muito... É tudo de barro, parece. É, meu, as paredes são tudo de barro. E a gente tá pisando, acho que é nas paredes que a gente tá pisando. Sim. É, porque a porta ali, ó. A gente tá pisando nas paredes que caíram. Eu acho que a única coisa de concreto aqui é isso aqui. Você sabe o que eu acho aqui, ó? Nossa, esse chão parece é de madeira. Um bloco de concreto. Acho que esse chão aqui é um oco de madeira. Que era o chão mesmo, tá? Eu acho que sim. Acho que é um oco de madeira. É, ó. Madeira. Que louco. Essa parte aqui também, aqui pra mim, é inédita. E os bichinhos estão me mordendo tudo, cara. Os pernilogos, os quitos. E aí, você vai lá? Sei lá o que. Vamos pelo outro lado? Vamos lá. Ô, Lucão. Se você não quiser vir, pode ficar aí. Você vai entrar aí dentro? Ah, vamos. Ele vai, eu não sei se eu vou não. Ah, eu tô só de sorte aí, viu? Olha lá. Deixa eu ver aqui como que é. Onde é na drone? Não, não tem muita coisa não, viu? Não? Não. Tá muito fechada a mata. É isso aí, galera. Agora vamos ao nosso voo de drone. E como vocês puderam ver das imagens e como até o próprio Indiana Drones falou, a mata aqui é bem fechada. Então vai ser um desafio a mais. Vou voar bem baixinho para dar aquela emoção legal do voo. E vai ser um bom desafio, porque realmente vocês podem ver aqui pelas imagens, tem bastante mato. E eu não vou fugir do mato não. Eu vou passar no meio dele para tentar dar uma sensação muito legal aqui do voo. Uma sensação de como se vocês estivessem junto com o drone, passando no meio dessas coisas aqui. Então vamos lá. Vou com bastante calma, porque aqui o bagulho vai ser louco, viu? Voando assim bem baixinho, passando assim perto da vegetação, perto das árvores, para dar uma emoção bem legal para vocês. Então vamos lá em direção ao casarão. Estou passando aqui perto daquele muro, aquele muro que a gente passou a pé, que a gente destacou bastante, e numa altura assim que dá para ver todo o mato mesmo. Olha só, o drone parece que está entrando no meio de uma floresta e bem baixinho. Então passa bem pertinho das árvores, bem pertinho dos galinhos secos. E é bem perigoso, né? Vocês sabem, né? Qualquer vacilo meu aqui, ó, passando no meio desses matos aqui, desse capinzal, pra chegar ali, ó, naquela construção. Porque qualquer vacilo meu, o drone vai pro chão. Tudo bem que o chão tá perto, mas pode danificar, né? Olha só, passando bem pertinho desse galinho. E vamos ali pra primeira porta que se abre para o drone. Olha só, o drone tá levantando aquele pozão.
E aqui é aquele lugar que a gente entrou, tá vendo que tem bastante janela? E aquelas coisas da parede que a gente não sabe o que que é. Se você sabe, deixa aí nos comentários pra saber o que que é esses negocinho da parede aí. Se é coisa de algum bicho que é. E assim, ó, só entrei e saí, porque isso aqui é só um aperitivo, gente. Só um aperitivo do que tá por vir. Aquela árvore com a base gordinha, olha ela aí. Passar do lado dela, bem pertinho. E vamos levar o drone para um lugar agora muito legal. Vamos levar o drone com toda a calma, com toda a paciência, com todo o cuidado. Ali, para dentro do casarão. Isso mesmo, pessoal. Eu vou entrar dentro do casarão com o drone. E a entrada é bem apertadinha, já começa pela entrada. Que chegando aqui, ó, nessa varandinha da entrada, já passando bem pertinho de tudo aqui. E por que que a entrada é bem apertada? Aqui, olha só, a porta, ela não tá totalmente aberta. Ela tá só meia folha aberta. Então tem que ajeitar bem aqui o drone, porque a entrada tá apertadinha, olha só. Meia porta aberta só. Mas vamos passar aqui com todo cuidado e arriscar um pouquinho também, né? Cuidado também não pode ser tanto assim, porque senão não fazia isso, né? Entrando aqui nesse primeiro salão, vamos dizer assim, vamos dar um rolezinho aqui com o drone aqui dentro para mostrar para vocês. Já mostramos, né? Quando a gente entrou a pé, eu, o Lucão, o Valdir, mas com o drone é bem diferente, né? É bem legal assim você entrar com o drone, mostrar assim os detalhes. Porque quando você entra a pé, é diferente. É outra visão. Então essa visão do drone é uma visão assim toda particular, toda só dele. E olha, tanta porta que a gente fica com dúvida, fica escolhendo o que mostrar para vocês. Vou mostrar ali em cima, mostrar um pouquinho do teto, aquele teto de madeira bem legal. Mostrei ali um cabideiro também, é, aqueles negócios de pendurar roupa. E olha só, essa janela brilhando, iluminando o ambiente. Essa é a única iluminação que eu tenho aqui pro drone. Quando a gente entra filmando com câmera, normalmente a gente traz lanterna, traz holofote, para dar uma iluminação a mais. Com o drone não, é só ele mesmo e a iluminação natural. Então por isso que fica diferente essas imagens, fica assim, no meu entender, fica bem especial. Esse rolê assim com ele, deslizando por dentro desse casarão. É um casarão muito bonito, muito grande. E olha, eu acho que eu vou pegar esse corredorzão aqui para ir para o outro ambiente, levantando aquele pozão. Levantando aquele pozão para mostrar esse outro ambiente aqui, ó. A luz solar entrando ali. Aquela cadeira ali, ó, abandonada perto daquela porta destruída. Foi aquela porta que eu mostrei para vocês que o pessoal arrombou para entrar dentro do casarão. Então, aquela porta. Lembrem daquela porta, né? Acho que vocês estão lembrando, né? Que eu dei um bom destaque para ela quando a gente estava fazendo o vlog. E aqui é o que eu falo. É tanto lugar para entrar que a gente fica sem saber onde vai. Então, eu vou fazer o simples. Vou mostrar essa cadeira bem de perto. Essa cadeira aí. E mostrar aquela porta. Aquela porta que arrombaram. Dá uma olhada também. Como não está assim um espaço muito grande. Então, uma parte assim, vamos dizer, meio aberta, meio arrombada. Mas vamos entrar com o drone aí, ó. No caso, vamos sair com o drone por aí. Chegamos nessa outra varandinha. Olha só, que legal. O beiralzinho ali. Lá você vê as árvores, aquelas palmeiras top que tem aqui nesse lugar. Vamos passar por aqui. Bem perto aqui da coluna, perto da casa. Perto da palmeira também, olha só. Vou passar no meio dessas duas palmeiras. E essa parte já é aquela parte que a gente falou para vocês que tem bastante mata. Olha só, a árvore tá bem acima do drone. Vamos passar com cuidado. O céu esse dia tava azul com algumas nuvens. Ficou uma cor muito legal para fazer o vídeo. Ficou aquela cor do sol assim entre as nuvens, com o azul do céu destacando. E olha só, eu levantei com o drone, né? E agora eu tô procurando como que eu vou fazer. Porque abaixo, se eu olhar para baixo, vocês vão ver que, ali, tô olhando para baixo. Estou perto da casa, tô mostrando o telhado.
e dá pra ter a noção agora como que tem árvore, como que a mata é fechada. Eu quero baixar o drone novamente e tô procurando uma abertura pra descer o drone pra conseguir continuar a fazer aquele tipo de voo baixinho. Então, ó, baixar assim bem perto da casa, mostrando pra vocês o telhado e aproveitando pra dar esse mergulho, pra chegar novamente no voo baixinho, ó lá. Tô descendo e passando no meio dessas duas árvores, olha só. A casa de um lado, as árvores do meio. E vou descer ali, ó. Naquele buraquinho ali, ó. Muito legal, olha esse voo. A gente veio alto e começou a descer novamente, beirando a casa. Aí eu dou aquela virada. E agora, gente? Pra que lado que eu vou? Como que eu vou sair dessa armadilha que eu mesmo me coloquei? Com paciência, com calma. E vamos passar aqui, por esse trecho aqui que vocês podem ver. Tá bem cheio de mato, cheio de galinho seco, que é um perigo para o drone, mas sem emoção não tem graça, né? Então vamos se meter aqui no meio desse, pode dizer que é um capinzal, né? Mas isso aqui já foi um caminho, parece, que tem esse meio trilho aqui no meio, que é o que eu tô conseguindo passar, por entre as folhinhas, por entre tudo, e ó, aqui deu uma abertura. Agora vai ficar mais tranquilo da gente dar uma aceleradinha, porque ainda tem um lugar interessante para mostrar para vocês. Vocês lembram do começo do vídeo que eu mostrei aquela capelinha? Então, eu vou tentar entrar com o drone naquela capela. Então, eu estou acelerando porque daqui a pouco a bateria desse drone não é assim muito, com muita capacidade, ela acaba logo. Então eu não posso fazer muita hora. Se eu fizer muita hora aqui no voo, eu não vou conseguir entrar dentro da capela. Mas olha só, aqui tá realmente bem fechado. E eu tô querendo ver, opa, tô querendo ver como que eu faço para chegar lá com bateria ainda, que a bateria tá acabando. Então acho que eu vou tentar fazer aqui um, sei lá, posso dizer que é um atalho, alguma coisa assim. Porque ó, à direita tá aquele muro, né? Aquele muro que a gente mostrou e que eu, quando eu vim a pé, e mesmo quando eu vim com o drone, né? Eu vim beirando esse muro. Então eu vou entrar no meio dessas árvores aqui, desse mato, para ficar ali pertinho desse muro. Então vocês podem ver aqui que eu tenho que tomar bastante cuidado, que tem bastante folhinha, bastante galinho. E ó, aqui tá o muro. Então eu sei que eu tô à direita. Eu vou passar aonde eu estou voando. Vocês vão ver onde eu estou sentado. E desse lugar eu tô bem em frente àquela igrejinha, aquela capelinha. Então dali eu vou partir para a capelinha. Olha só, olha só, olha só. Opa, deixa eu desviar desse negócio aqui, senão vai dar ruim. Vocês viram aquele tronco pendurado lá? Aquele galho lá? Tava caindo, fiquei com medo de cair no meu drone e derrubar e acabar com o vídeo. Mas não aconteceu nada, tá tudo bem. Olha, como eu falei ali, ó, ali tá o meu carro parado, ali tô eu ali sentado. Tá lá o Lucão. Tá ali também o Valdir de Ana Drones. O Valdir tá concentrado, não tá nem olhando pro drone. E eu vou dar aquela virada pra entrar ali, ó, dentro da capelinha. Eu vou entrar dentro da capelinha com o drone pra mostrar pra vocês que legal que é entrar com o drone dentro da capelinha. Porque, olha, parece que tá tudo assim. Metade só da porta. Opa, passando perto desses galinhos aqui. Só metade da porta tá aberta, tá vendo? Não abriram a porta inteira. Então eu vou ter que entrar com o drone, como eu gosto de falar, nessa meia folha de porta. Porque a porta tá só metade aberta. Mas nada que seja muito difícil, né? E vamos levantar a poeira. E ali em cima, ó, vocês podem ver ali perto do altar, acho que é pássaro ali. Tem um monte de pássaro voando junto com o drone aqui dentro. Então se vocês olharem bem no teto, ó, vou primeiro mostrar aqui o altar com aquele monte de santinha dando a volta. Legal nessa luz solar entrando aqui pelas janelas. E dá sempre olhando para cima, olhando para o teto, vocês vão ver os pássaros. Mas como já disse, a bateria tá quase acabando. Então, sem enrolação, vamos sair de novo pela mesma porta que eu entrei, ou pela metade da porta que eu entrei, né? E vamos continuar aqui o meu voo bem baixinho, passando aqui, lambendo aqui nesses galinhos, esses galinhos secos aqui, nessa,
essa vegetaçãozinha. E vamos chegar ali, ó. Onde a gente está. Opa! Eu tô procurando o Lucão. Cadê o Lucão? O Lucão fugiu? Bem na hora de dar o tchau-tchau. Cadê o Lucão? Ô, Valdir, chama o Lucão aí. Que agora é a hora de dar o tchau-tchau. Valdir, aí, chama. Chama isso mesmo. Chama o Lucão. E aí, Lucão? Então, pessoal, agradeço a todos que tenham assistido esse vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no canal. E tchau-tchau!